Amigos, estamos de volta para mais um vídeo no canal. Hoje nós vamos dar uma olhada num jogo de simulação, construção de cidade, estratégia na vibe Steampunk, aqui da mesma criadora do jogo Steampunk, que é SteamOD, um joguinho de como se fosse de 2D side-scrolling, mas que você tem que construir uma cidadezinha e sua meta é de cavar e achar minerais e recursos, né, para você expandir a sua vilazinha no topo da terra, no topo, que você basicamente trabalha em caverna. Esse aqui é uma variação da mesma marca do SteamWorld, só que é um simulador de cidade mesmo, agora é 3Dzão mesmo. Você ainda tem as mecânicas de cavar, de fazer, de pegar recursos no subterrâneo, nas cavernas, só que agora o mundo é um simulador de cidade. Bastante promissor, não tem data de lançamento, infelizmente só tem em inglês por enquanto. Se vocês quiserem testar, tem um demozinho na Steam. E vamos dar uma olhada, galera. Vamos dar uma olhada aqui, 30, 40 minutos, para ver se compensa colocar na sua lista de desejos ou simplesmente ignorar. Se inscreva no canal, dá um likezinho no vídeo aí, deixe comentários, sugestões e vamos lá. Olha, é como se fosse na vibe do Velho Oeste. Ele é steampunk, ele é os cidadãos são robôs, na verdade. Só que ele é steampunk, então ele tá meio que na vibe aqui de exploração ali do Velho Oeste. Vamos ver, olha só que legal. O jogo 2D é maravilhoso, tem pra Switch, tem pra 3DS, tem pra DS, eu acho, se eu não me engano, e tem pra outras plataformas. O jogo 2D, galera, o jogo 2D. Esse aqui ainda não lançou, vai lançar provavelmente esse ano, tá coming soon. E por enquanto só pra cena. Mas provavelmente até a data do lançamento ele vai estar liberado para outras plataformas. Se bem que jogo de simulação na cidade é mais difícil, né, galera? Pra colocar em videogame. Mas dá, fica aí. Um jogo de simulação na cidade. E de construção no videogame também. Easy journey, my eager friend. We have to go further down than you ever think of. Ah lá, ele tá falando que não vai ser fácil começar a nova vida, porque vai ter que cavar pra conseguir os. O que é isso? É uma bomba? Well, we'll find your way to this. Ah, ok, pra fazer. Sim, quem? Quem? Você, cara. Segundo em comando. Talvez. É, herói sempre dá uma pessoa de esperança, você sempre me deu esperança, então quer dizer que você é um herói. Opa, veja. Mancha, eu vejo a abertura de uma mina. Alright, folks, time to get to hora de trabalhar. É bonito o jogo, o gráfico dele é lindo. Bem chavudo. Ele é meio cartoon, mas meio que real. A mistura dos dois. E na vibe steampunk, né? Que é mecânica que eu adoro, que é um design que eu adoro. O tipo de tecnologia, o design que eles fazem com as caras, das máquinas. É bom. Então, vamos lá, SteamWorld Park. Começa com a casinha, como sempre, né? Olha lá, ali tá fechado. Nós temos que estar mais concentrados. Old Technoscape, se nós fizermos pegar outras tecnologias e escapar dessa pedra estática. Austria Clutch Prockets. Olha o nome dela. Você ouviu isso? Alguma coisa está fazendo barulho. Jack Clutch Sprocket. Probably just some old hinges on the mineshaft. Provavelmente apenas algumas hinges, como se fosse fechadura. Fechadura é aquele negócio da porta. Que está fazendo barulho nos elevadores. We get to work or not. Nós vamos consertar. Nós vamos trabalhar nisso. Sem perda de tempo. É melhor que sim, ou senão eu estarei arruinado. Se isso não trabalhar, você me ouviu? Arruinado. Nós precisamos colocar a cidade em funcionamento primeiro. Esprema a área para todos os seus materiais e o people for. E as pessoas pelo que eles falam, ok. That's my horse, man. Isso é um pouco demais, madame. Just get it done. Apenas faça. Essa é. Ok, o que eu preciso fazer primeiro? Move and rotate the camera, ok.
Oh, segura? Ok. You can take him by pressing, you can also zoom in and out. Ok. Cadê? Deixa eu posso andar não? Aí posso. Ok. Ah, ok. Deixa eu ver a casinha, olha só que legal. É bastante. Olha que bonito. Our work will need some utility, so let's build residentials. Make sure your residentials are connected to the. Ok, eu tenho que construir casa. Aqui é a linha de trem. Aqui é a base da cidade, provavelmente. Ela vai começar aqui para sair da cidade. Então, eu vou construir aqui uma rua principal, provavelmente. Worker, Dirty Road. Deixa eu fazer uma rua aqui principal para a linha de trem. Eu vou fazer a Main Road aqui. A Main Road. Vou fazer Build I use to connect to your buildings, to the train station and for carriage to travel. Construction cost 1. Eu tenho quanto dinheiro? Eu tenho 4 mil, ok. Dirty Road, Workers, Marketplace, Dirty Road. Ah, casa para trabalhadores. Vou colocar aqui. Será que eu posso virar? Tab, para virar. Ó. Deixa eu ver como é que é a casa, porque eu vejo a casinha ali, a casinha ali. Eu vou colocar o quintal aqui, atrás, né, talvez? Não, eu vou colocar o quintal na frente, aqui, ó. Ok, aí fica bonitinho. Ok. Deixa eu virar esse aqui. Fica diferente. Ok. É isso aí. Your organization, our build must be connected to the road. Ok, é isso aí. Olha só que legal. Olha só que legal. Ah, ele constrói instantaneamente, ó. Que legal. Nossa, eu tenho que construir 6. Ok. Tá, eu vou construir mais uma rua. Mais uma rua aqui. Tá bom. E vou construir uma escada aqui. Eu estou deixando espaço entre a casa, mas tudo bem. Deixa eu virar essa aqui. Deixa eu virar essa aqui mais uma vez. Aí fica tudo diferente. Ok. Deixa eu fazer uma rua aqui. Yes! Olha que legal. Escadinha. É uma shantytown, basicamente, porque olha só. Todo o pedaço de madeira, ferro corrugado, uns cacos, carrinho de mão de madeira, a rua de pedra ainda, não dá nada, olha, tá pegando? Block the Stretch Road. Não, doido, não quer não. Ok, Building Marketplace. Ah, agora sim, ó. Marketplace, coloca no meio, né, galera? Porque. Olha lá, ó. Deixa eu colocar o Marketplace aqui. Ah, não, aqui, ó. Porque aqui vai, provavelmente vai ser. Aqui vai ser mais ou menos minha rua principal, ó. Aí eu vou colocar aqui no Marketplace. Deixa eu virar aqui. Aí eu posso ver lá. Aqui eu vou fazer uma rua aqui, ó. Vou fazer uma rua aqui pra cá. Pra mim poder continuar. Olha só, tá ficando bonito. Gente, you can always check the needs of your city by select any residential build. Ok. Doido, eu não quero nada. Deixa eu ver. Need not satisfied. Ah, o que é isso aqui? You can issue treat continue. O que é que eu preciso? Ferramenta, será? Money. Ah, eu preciso de. Ok. Fulfill city needs and treat continue. Benefit. If you upgrade residential build, you unlock the next city. Ok, eu tenho que melhorar a satisfação do cidadão para eu poder dar upgrade na casa. Fix the money and seem those you want by keeping them happy. 5 de 11. Ó, tá muito baixo então a satisfação dele. Esse aqui não tem. Ah, aqui ó. Tá faltando essa ferramenta aqui, ó. Service Shop. Por isso que eles não estão felizes. Ok. Deixa eu fazer na área de residencial. Eu vou fazer um Service Shop aqui perto. Cadê? Deixa eu ver. Ah, o que é isso aqui? Cactus Farm. Service Shop, meu.
Deixa eu fazer um save shot. Nossa, o tamanho que é esse. Viu? Eu acho que eu vou fazer aqui. Porque fica no meio da cidade, né? Meio que no meio da cidade. Ou não. Será que tem área de influência aqui, ó. Então eu tenho que meio que colocar. Vou colocar aqui que ele chega lá. Aqui, ó. Na área de influência, ok. Teve choque. Ok, a área de influência está perfeita. Perfeito. Olha lá. Aqui, como vai ser a cidade, deixa eu ver se eu consigo fazer uma fazenda aqui atrás, ó. Mas aqui é pedra, né? Será que tem influência de terreno? O que é o meu? Eu sei, porque eu tenho que pegar, cortar madeira. Entendi. Olha lá, ó, cortar madeira. Ou cortar cacto, né? Tem que cortar cacto. Onde que tem? Ali, ó, tem que cortar cacto. Deixa eu colocar aqui. A entrada é pra cá. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar uma rua aqui. Ah, a rua passa pela negócio de trem. Lá ela passa por cima. E eu quero mandar pra cá, ó. Quer ver? Não, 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 não. Pra cá. E pra cá, ó. Não, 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 não. Será que eu posso deletar? Será que eu posso deletar? Ah, porque eu não gostei daquela não. Relocate to, ó, remove to. Ok, porque eu quero vir aqui, ó. Esse garoto, olha lá, olha lá, olha lá. Agora sim, ó. Ah, show the skill to build. You have a. Ah, use to consume most buildings. Isso aqui é pra construir todas as madeiras que eu construí. Ok, eu tô com production e shoot. Click continue. The workers 10 de 10. Name. Item modification. Edit. O que é isso aqui? Click. Money. Eu tô ganhando 4 de money. One of more resources have a negative balance. Qual que é? Oh, deixa eu ver. Oh, ok, tem um mercado. Stored. Madeira. Ok, a negative number means you demand is higher than you need any production. Então eu tenho que produzir mais do que eu preciso. You can select a resource from the list to see if the balance train over. Ok, items. Ok, deixa eu ver. Mine, okay, if tem equipment needed. Não tem, né? You do not own any knife. Eu não tenho. Esse aqui. Ou seja, mas eu acabei de construir, né? Eu acabei de começar a produzir, né, dois? Então, waiting for resource delivery. Mil. Ah, eu preciso de... Ok, eu preciso de... Eu acho que eu construí o prédio errado. Build forest. Eu construí o prédio errado. Bicho duro, hein? Warehouse? Não. Decoration? Não. Não. Mil. Forester. Eu devia ter construído esse aqui primeiro. Esse aqui primeiro. Ah, ali, ó. Área de influência, galera. Área de influência. Coloca sempre no máximo da área de influência. Aqui, ó. Esse aqui. Eu vou colocar aqui. E aí eu deixo. Ok. Deixa eu fazer uma rua aqui. Warehouse. It's outside the typical warehouse. Ok, a warehouse vai ser aqui, ó, tá ligado? Porque aí fica. Deixa eu colocar aqui. Porque aí fica. Ó. Pronto. Pronto, lá, ó. Tá dentro da influência do depósito. Fulfill workers need to attend through work population. Aí eu tô produzindo, ele vai pra cá e pra cá vai pra cá. Um perto do outro, rápido pra fazer. Esse aqui é o quê? Repar. Ah, 36,120. Ok, não tem ainda. A casa aqui tem quantos? 6 de 6.
6 de 6, 6 de 6, 6 de 6. Ok, eu preciso de. Ó, eles já estão tão felizes, ó. Já preciso de mais casa, eu preciso de mais casa. Deixa eu fazer uma rua aqui primeiro. Vou ligar aqui. Deixa eu fazer uma casa. Work is residential. Ô, doido. Por quê? Tá muito perto? Aqui, ó. Devolveram. Não cabe. Ok, eu vou ter que fazer a rua de novo aqui. Porque eu não quero despertar. Ok, não, você vai morrer. Você pra cá. Tá vendo, pessoal? Dá pra mudar sem precisar destruir. Pelo menos isso dá, ó. Essa aqui vem pra cá. Essa aqui vem pra cá. Essa aqui vem pra cá. E você... Você... Por que que você... Ah, é. Porque eu não tenho rua ali, ó. Ok. Legal. Olha, você já tá ligado na rua. Por quê? Olha lá, tá tudo ligado. Aí, pronto, já tá arrumado. A casa veio. Tá tudo ligado. Eu acho. Aqui, tá tudo ligado, tá ligado. E agora eu posso construir outra casa ali. Sem desperdiçar o terreno. E eu viro essa aqui pra ficar diferente. E eu viro essa aqui pra ficar diferente. E é isso aí. Oh! 52. Vamos fazer do lado de cá também? Aqui eu quero fazer uma área industrial, mas ali também eu quero meio que colocar alguma coisa para eles terem acesso à loja, alguma coisa assim. Eu vou colocar aqui, eu vou deixar ali, ó. Então eu vou ter que colocar do lado de cá, né? Vamos colocar do lado de cá? Mais uma área residencial, né, na verdade. Deixa eu colocar mais uma casa aqui. Aqui no meio eu vou deixar. Aqui eu vou construir. Aqui eu vou construir. Não, aqui não, porque eu quero um residencial. Eu quero construir alguma coisa aqui, ó. Sem ser casa. Aqui eu vou construir. Tem uma árvore aqui, não posso. Ah, eu não tenho madeira, gastei todas as madeiras. Ok, então tem que esperar, olha lá. Ó, 86. Growth, fulfill work and hint. O que é que eles precisam? Cactus farm. Ok, cactus farm é pra água. Ou seja, isso quer dizer... eu não tenho madeira. Cadê? Madeira. Ô, oh, madeira, deixa eu ver. Cadê? Quanto que tem? Status maintenance, edit, no issues operational. Não tenho. Cadê você? Dois, olha lá, quantos que eu tenho? Faz aí, dois. Duas madeiras lá, 10 segundos. Quando eu der um update, eu acho que eu posso melhorar o tanto de madeira que sai dali. Será que eu posso fazer outro mil aqui? Mas eu não tenho muito cortador de madeira, né? Nem tem cortador de madeira. Aqui tem mais madeira. E aqui tem mais madeira, ó. Eu podia pegar esse aqui também, ó. Deixa eu construir outro cortador de madeira, porque aí eu posso... Não, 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 não. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Outro deforester. Mais um deforester. Deixa eu ver esse aqui. Deixa, qual que é a entrada? Ah, a entrada é esse aqui, ó. Vou colocar aqui. Deixa eu fazer uma rua aqui. Deixa eu fazer uma rua. Não, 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 não.
A rua não vai ser. Eu quero a rua aqui. Ok, eu quero chegar ali, ó. Quero chegar aqui, ó. Entre uma casa e outra. Aqui, legal. Vou fazer um warehouse. Vou fazer um meu, na verdade. Vira, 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 vira. Quer dizer, tá aqui, a entrada é pra cá. Coloca um do lado do outro, pra eles trabalharem. E eu vou colocar um depósito intermediário entre um e outro lá, ó. Porque aí eu posso usar pra outras coisas. Deixa eu ver. Geralmente é 4 em 4 lá, ó. Vou deixar espaço aqui. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. E tá na influência da serraria. Olha lá, eu posso cortar madeira. E eu vou ter madeira ali também. Agora eu tenho 8 tábuas. 8 tábuas. Já dá pra fazer alguma coisa. Olha só que bonito. Olha só que bonito. Meus cidadãos, meus concidadãos. E aí, meu povo? Estão felizes? Estão felizes? Cactus Farm, eu sei, doido. If you can't build the Cactus Farm yet, build more residential and fulfill the... Ok. Cactus Farm, o que, que eu tô em demanda? Menos 2, menos 2. A Cactus Farm tá menos 1, tá quase. A madeira aqui, ó, tá subindo, ó. Tá subindo. Logo, exatamente, boa, we shall use to create more building. Ok, olha lá, ó. 1,7. Vamos ver. Tá melhorando. Assim que a segunda ali começar. Essa aqui começar a carregar, eu vou ter demanda. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Ela achou alguma coisa? Oh, tesouro! Não sabia que tinha esse jogo, não. Olha só, será que ele acha mais? Ele cavando? O que é isso aqui também? Ah, é pra... Ah, Mineshaft. É pra quando eu começar... Pra mim, quando começar a minerar, porque ainda não tem acesso à mineração de ferramentas. Ah, aqui, ó. Ainda não tem a... Nossa, 4 mil. Ainda não tem acesso à mineração para underground, subterrâneo. Quando eu consertar. Ó, deixa eu pegar aqui. Quando eu consertar ali. Aqui, isso aqui é bom, ficar de olho no terreno, pessoal. Dá para fazer. Eu preciso de 8 18 engineer train station connection. Ou seja, ainda não posso fazer. Esse jogo vai ser maravilhoso para lançar. Eu adoro jogo de. O que é isso aqui? É um cachorro? Um cachorro robôzinho, olha só que legal. Olha só. Um cachorrinho robô. Ok. Todo mundo gosta de cachorro. Eu não gosto de cachorro. Não vem com isso, não. Mesmo que seja um cachorrinho robô. Tá, vamos fazer uma fazenda de cactos. Fazer uma fazenda de cactos. Vamos fazer uma fazenda de cactos entre um e outro, porque aqui é o warehouse. Talvez eu precise dar o warehouse. Não, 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 não. Aqui, ó. Eu preciso de money sim, para 15 trabalhadores. Vamos virar. E fazer, ok. Fazenda de cactos, yes. Olha só. E aí ele vai pegar. Farm require field to function. Select the building and press the... Ali, eu sabia. Cadê? Field. Place field. Ok, atrás. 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 O que que tá faltando? Maximum field. Ok, já coloquei máximo. Aqui, legal. Olha lá, legal, ó. Olha só. Que bonito, que bonito. O fazendeiro atrás. Tá vendo? A parte de trás é bom pra usar como esse tipo de coisa, ó. Vamos ver. 3 de 4. O que mais? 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 Item 2. O que é isso aqui? Not available. Here you can manage this lot. Ok, eu não tenho. Aqui. Como é que é? No item available. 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 E no item available. Ah, eu sei o que é. Eu sei o que é. Pessoal, tem aqui, ó, consertar.
reparar. Primeiro, olha lá. Ah, lá tem old girl. Ah, a minha legal está rodando, tá funcionando de novo. We'll be able to ferry supply much. Agora nós podemos despachar os supplies, os tanques que nós produzimos muito mais rápido. Ué, o que é isso? O que ele reclamou no hiding back there? Alguém estava escondendo ali na sombra? Oh, my, no hiding. Sleeping, eu estava dormindo. Train está funcionando. Ah, é o cara que funciona. É apenas um robô enferrujado. Can you enforce throwing out? Pode mandar o segurança mandar para fora? Caramba, viu? Isso não é o jeito de tratar estranhos. Nós estamos felizes porque eu não ando via estranho. Eu sou um mercador. Isso é o que eu faço. Eu baixo. Eu posso conduzir o seu mercado. O train listen to me. Ah, ele é o cara que Rumble Academy. Why can't I remember? Esse é o cara que dirige a ferrovia. Olha que bonito. Olha que legal. Cidadezinha, já tá. Ó. Via aérea, já tá indo pra de vento em popa. Aí eu vou poder cavar. Ali tem algumas coisinhas que eu nem sei o que é. O que é isso aqui? Eu acho que é só placement, alguma coisa placement. Ok. Trace station, ongoing trade. Nenhum. Ok, não tem nada. There are no ongoing trade. Então eu posso colocar aqui production speed. This is where you buy items that can boost your seed. Ok, eu posso comprar e vender. Ok, só por, deixa eu ver o que tem. 15 mil, gastei meu dinheiro tudo, não era pra gastar não, doido. Minor equipamentos, warehouse delivery, money. Item delivery, simultaneous delivery, 15. Can be used. Ah, eu tenho um rubi aqui, ó. Ah, eu tenho só um, eu preciso de três. Será que isso aqui vai ter lojinha de coisa? Não tô entendendo. Ok. Deixa eu fazer uma... Ok, a trade aqui, vamos ganhar dinheiro. New trade, select the resource you want, ok. Then select the resource you want to buy, ok. Eu quero comprar algumas coisas, beleza. Modify the amount you wish to trade for, click to continue, ok. Create a trade, ah, legal. Eu quero vender água. Água eu tenho fazenda, ok. Água eu tenho fazenda e madeira eu tenho fazenda. Ah, eu quero trocar por charcoal, não. Não. Por money. Eu quero trocar por money. Esse aqui eu quero. Tá. 2, 3, 4, 5. 1.500. Vamos começar com 5? Com 10, né? E vamos. Create trade. Legal. Eu tô vendendo e eu quero dinheiro. É isso aí que eu quero. E vamos lá. Aí, beleza. Já tá funcionando. Já tá funcionando. Vamos ver. E eu tô produzindo uma porrada de madeira agora, porque eu tenho muita madeira. E deixa eu ver isso aqui, qual que é a fertilidade de você. 100% ainda, tá ótimo. E eu tenho dinheiro, eu vou construir mais um negócio de madeira só pra... Não. Só pra poder de força. 28%. Ah, se ele brigar com a outra, ele não dá, ó, lá, a fertilidade. Porque eu fico roubando um do outro, aí não funciona. Ok, aqui tem 0. Aqui 100%, ó. Aqui é 100%. Vamos colocar 100% aqui, então. 85%. 100%. Eu pego a área inteira. Vamos fazer uma rua. Vamos fazer uma rua aqui. Yep. Vamos fazer uma rua aqui. E ligou. Vamos fazer um depósito. Então vamos fazer o depósito. Cadê meu depósito? Warehouse. Que vai dar pra... Posso, pode ser do outro lado ali. A tela na frente. Aqui. E eu posso fazer uma de force aqui também. Cadê? 1.000. Pra mim poder cortar madeira, né? Olha lá, tá.
que tá na influência da casa e do decor. E é isso aí, olha lá. Aí, olha que legal, olha que legal, olha que legal. Bom, pessoal, aqui ó, um pulinho na frente aqui no tempo. Eu consegui, já dei upgrade nas casas, eu melhorei as casas para pegar engenheiro. Aqui, como vocês podem ver, casinha melhorzinha, dois andares, madeira, a base é mais bonitinha, bem legal. E aqui agora eu posso, eu melhorei, coloquei um salão pra galera se divertir, né? Lá não sei o que eles bebem não, mas ok. Aqui eu já coloquei um negócio para fazer vidro, para fazer moonshine, para pegar areia. Olha que legal. Olha que legal isso aqui, ó. Yes. Aí eles pegam areia aqui, fazem vidro aqui, e aqui eles fazem moonshine. Olha que legal, ó. Não sei o que eles fazem com moonshine, deve ser para óleo, né, para melhorar. Opa, o trem tá chegando, deixa eu ver. Olha lá, ó, ó que legal. Negocinho aqui. Derrete. Olha lá. Deixa eu ver o trem, deixa eu ver o trem. O trem chegou. Deixa eu ver o que eu consegui. 12 nada. Eu acho que esses rubi aqui, ó, vai ser de... Você vai ter que comprar no dinheiro. Não sei. Mas eu não quero nenhum. Eu não preciso de nenhum. E agora eu posso consertar a mina. A mina de... A entrada da mina. Pô, aqui ó. 28% de fertilidade. Nossa, eu vou ter que mudar depois. Eu acho que eu vou ter que começar a plantar árvore. Porque vai acabando, né? Aqui, ó, por exemplo, ó. 1.4 a menos. Estou produzindo 12 e preciso de 14. Ou seja, eu tenho que arrumar isso aqui. O resto tá legal, perfeito. O grassware tá perfeito. O negócio aqui tá perfeito. Esse aqui tá abaixo. Eu preciso, sei lá, arrumar um lugar para cortar mais madeira. Mas por enquanto, nós vamos arrumar o chat aqui, né? Deixa eu ver se eu acho mais essas bolinhas aqui. Aqui, aqui eu posso cortar madeira. Aqui eu já tô cortando madeira. Aqui não tem nada, não dá pra fazer nada. E aqui a área que eu tenho de acesso não é muito grande. E eventualmente vou ter que começar a plantar árvore, né? Porque senão eu vou ficar sem madeira. Mas isso é pra quando o jogo lançar. O jogo completo lançar. Aqui, deixa eu ver aqui. Vamos arrumar um chat. Vamos arrumar isso aqui. Repair, 4 placas, 1200, 18 engenheiro eu tenho, Playstation, yes. Consertar. Entrar na mina. Vamos entrar na mina? Vamos entrar na mina? Olha lá, olha que legal. Agora eu posso entrar na mina. Vamos entrar na mina. E agora nós estamos no subterrâneo. Aí. We ought to set up some quarters for our miners. You can start on digging. Arrumar, separar, fazer uma separação, como se fosse um escritório na mina e começar. Indeed. O planeta O planeta? Como assim? Ah, é porque o planeta vai explodir, provavelmente. Por isso que eu tô conseguindo tecnologia e vazar do planeta no começo. We find it after we work my door with the thing. The control of the old signal was passed on to descendants of those who lived here. A filha dele pode consertar as tecnologias antigas que foi passado com a sua memória. No doubt she was special, that's true. We better go get whatever piece of the table. Ok, vamos procurar por tecnologia. E aqui é um novo menu completamente, pessoal. Tem aqui, ó. A Mine Flow 1, recrutamento, suporte. O que, que é isso? If you get no digger, a digger is this interact with the chest to opening. Ok, esse aqui é uma Mine Flow. Esse aqui é a cidade. Ah, eu posso ver um ou outro lá. Qual que é o que está acontecendo? Item 2, mine shaft, quarters, infrastructure, dig 2. Dig 2, cadê? Ah lá. Oh, ok. Que é isso? Que foi isso? Ah, meu primeiro ouro. Place a pillar. Ok, they are the construct capsule. Ah, é para isso que eu preciso, gold nugget. Eu preciso para fazer um pilar. Ah lá, 300 e uma tábua. Ah, o que, que eu vou fazer? Ah, que eu vou. Qualquer lugar? Vou colocar fora do caminho, né? Que legal. E aí? Agora eu vou. Portas. Minerador. Ok, ó. Quartinho dos mineradores. Tem. Dá pra virar alguma coisa? Não, né? Ok. Ah, olha só. É porque. Como é que é? Dentro da parede que vai ser? Ah, não. É só armáriozinho. É só armáriozinho. Ok. Dá pra fazer outro? Dá pra fazer outro? Eu preciso de quê? Um gold nugget, 75 dinheiro e uma madeira. Eu tenho 19 gold nuggets, ok.
Quantos que eu preciso? 3. Ok. Legal. É isso aí. Doido, e aí? Vamos. Não? Como assim? Um steel small? Como assim? Entendi, é porque tem que fazer... Ah lá, tem que fazer um quarto pra galera. E aí, deu? Já deu? Ah lá, aqui é o armário. E aqui... Ah, porque não tem parede, agora entendi, não tem parede. Ok, então eu vou mudar isso aqui de lugar. Porque esse aqui tá dentro do meu negócio. Eu vou deixar aqui. E esse aqui eu vou deixar aqui. Então legal. Esse aqui. Aqui. Deixa eu recrutar os mineradores. Cadê? Unlock requirement. Foi aí. 48. Ah, prospector. Eu não tenho. Ok. Mine quarters. Deixa eu. Ok, agora sim, ó. Recrutar. Quadro must be at least 9 tiles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Mais um tile. Ok. Então pode ser aqui. E você vem pra cá. Ok, já recrutei um. The larger and facility, the more benefits they have. Ok, vamos fazer mais um tile aqui. E é isso aí. Depois eu mudo o layout, né? Que eu posso mudar. E eles vão cavar. Gold nugget. Olha que legal. Eles vão cavar já. Oh. E eles já vão cavar aqui. Quer ver? Cave aqui. Mineradores. Olha só. E abri pra cá. E aqui tem ferramenta, tools, ó. É o dig mesmo, steampunk dig. Só que em 3D. Bem 3D não lá. Porque ao invés de você ir de cima pra baixo, descendo lateralmente, você simplesmente tem o shop floor todinho aberto. Olha que legal. E dá pra achar mais coisa. Deixa eu aumentar esse aqui. Porque aí eu posso aumentar o meu foco. Ok. E eu quero tirar isso aqui daqui, né? Eu não quero. Ah, eu acho que isso aqui faz parte do. E eu tô botando bobeira, pessoal. Eu acho que isso aqui faz parte do floor. Do shop floor, olha lá, ó. Porque é no meio, ó. Fica ali, ó. Pronto, é a lâmpada. 9. Dig your way toward the highlight to uncover the vein. Ok. Nossa, o chão aqui tá... Ô, doido. Cava aqui, ó. Cava aqui, vem cá. Não, cava aqui primeiro. Cava aqui primeiro, depois. Olha só. Ouro. Doido, vem cá, volta aqui. Ô, miséria, é pra cá. Onde tu tá indo? Aê, garoto, aê. Olha lá. Aí as estruturas. E essa aqui, será que eu posso? Sandstone. Você diz que só as moradas. Ah, eu preciso de ferramentas, ok. Você não. Você. Oh, é esse aqui, velho. Aqui, tá louco? Ah, ele constrói a estrutura pra não cair. Entendi. Ok, legal. Ou seja, o que eu escolher, eu vou tentar ficar pensando. Olha só, deixa eu pegar. O que eu ganhei? O que é isso? Bônus prospector. Eu posso recrutar. Cadê? E você. Infrastructure. Deixa eu fazer mais um aqui.
Porque aí eu posso, né? Não, aqui não dá. Não tem espaço. Não tem espaço. Aqui, meio que quase que tem espaço. E vou fazer. Depois eu cavo por trás ali. Olha lá, 3 de 9. Ok, 2. Ou seja, cada um desses é um minerador. Eu só preciso arrumar espaço para fazer mais. Ali ele fez uma cerquinha. To dig this. Ok, I know. Olha lá, aí ele tem mais benefícios, ó. Ele aumenta. Ó, minerador, tiles, mais um minerador. Legal, ok. Deixa eu continuar cavando aqui. Ô, seu minerador! Cava. Pra cá, doido, ó. Dirt. Remove a sujeira. Ele tá fazendo parede pro negócio dele, ó. Que legal. O que é isso aqui? Isso aqui é dirt também? Ok. Aqui tá trancado, eu não posso entrar. Bedrock. Eu quero entrar aqui, ó. Calma, doido. Cava aí. Não, é pra cavar, doido. É pra cavar. Ou seja, follow the call to find the level. Ah, eu tenho que achar. Aqui, eu tenho que achar onde tá ligado, ó. Ali, ó. Tá ali, ó. Ou seja, eu tenho que dar um jeito de chegar aqui, ó. Ok, então vamos. Eu posso passar? Não posso, né? Sandstone, não posso. Não, esse aqui eu posso. Cavar. Ok. Cavar. Tem o símbolozinho ali da marretinha, da pá, pessoal. Você pode cavar, o que não pode cavar? Olha lá, ele vai cavando. Dirt, ele vai cavando. Esse aqui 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 eu quero cavar. Esse aqui também. Esse aqui também. Esse aqui também. Esse aqui vai pegar. Dinheiro, muito bom. Vamos cavar esse aqui. Yes. Discover Scrap Vein. Nossa, ou seja, Scrap Vein, eu posso pegar Scrap Metal ali, ó. Gente, esse aqui, doido. Ah, eles vão fazendo a parede pra não cair, ó, que legal. E esse aqui, o que que é? Não posso pegar nada, é lixeiro, eu achei que era Dirty, cava aí, doido. Era pra cavar, ô miséria. Cava. Vê se acha alguma coisa. Não acho. Vê se acha alguma coisa. Two few prospects to handle this efficiently. Ok. Não posso. Eu quero passar pra cá, ó. Eu tenho que chegar ali, ó. Ou seja, eu preciso de mais mineradores. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais uma. Mais uma. Pilar aqui, né, então. Ok, vamos fazer isso aqui. Você. Ok, 3 mineradores. Agora sim. We'll need. Ok, scrap me. Eu tenho 3 prospectors. I have marked several of tools in mine if you need. Ok, vamos lá. E vamos cavar isso aqui, ó. Agora vai dar. Vem, gente, vem. Aí eu vou poder passar e ligar ali do outro lado. Enquanto eles fazem isso, vamos ver como é que tá acontecendo na cidade ali, ó. O trem já foi. Não tenho nada. Tá ok. Tô com 94 mil de dinheiro. Eu preciso começar a plantar árvore. Porque
Minha árvore aqui já tá acabando, ó. Tá em 28% de eficiência, 14% de efetividade. Tá começando a ficar difícil. Ainda tá 1.4, 12.6. Tá ok, tá ok, tá ok. Não tá tão ruim, não. Ele continua cortando, mas não tão eficiente quanto ele estava anteriormente. Você tá 85%, tá ótimo. Você tá 85%. Eu vou construir mais uma, mais um meu cortador aqui. 0%, por quê, doido? Ah, é porque ele fica disputando com os outros, ó. Se tiver dentro da influência das outras cortadoras, não funciona. Ali, aqui ele funciona. Aqui ele funciona, 42%. Vou cortar, vou colocar aqui. Porque aqui pelo menos ele vai lá, ó. 42%. E aqui eu posso simplesmente, né? Agora, deixa eu ver quanto tá. 0.9, já tá ok. Eu quero ser positivo, positivo. Mas aí, quando eu plantar a árvore, é que vai ser positivo, né? Provavelmente. Por agora não tem jeito. Ok, por enquanto, aqui da cidade tá bem. Tá ok, deixa ela rodando. O que tá precisando aqui? Administration, edit, o que tem? Tá tudo perfeito, por quê? Itens, modificação, walls, fancy wall. Deixa eu ver o que é essa fancy wall aqui. Ó, oh, que legal, ó. Ok, gastando dinheiro todo. Nem precisava. Muito bom, muito bom, muito bom. Não tenho item, não tenho item ainda. Esse aqui tá demanda ainda tá alta, mas ok. Ah, eu tenho item. Deixa eu ver aqui, item. Eu tenho item. Eu só tenho item. Ah, esse aqui, ó. Recrutamento, ó. Eu posso. Como é que eu uso? Ah, recruit bonus prospector. Mais um. Recrutamento mais três. Como é que eu uso, hein? Lá embaixo, né? Deixa eu ver se eu recruto. Isso aqui, ó. Prospector Quarters. 70. Esse aqui eu não tenho. Speedman. Bridge. Não posso fazer ainda. Conveyor Belt. Teleporter. Porra, que legal. Eu posso... Aqui, pô, Conveyor Belt. Eu posso simplesmente teleportar. Gente. Two Prospect. Two Field Prospect. Por quê? Eu tô com três. Eu tô com três Prospector. Por que que não vai? Um. Dois. Cadê o outro? Três. Tá. Deixa eu ver se eu posso usar item. Tiles, miners. A place for your miners to rest and respread. The larger the more miners can supply miner digs and reinforce the wall. Ok. Eu preciso pegar prospector então. Doido, eu não tenho prospector for unlock requirement. Engenheiro. Ah, eu tenho que fazer. Ok, então eu tenho que fazer mais engenheiro aqui na cidade, pessoal. Senão não vai, é. Olha lá, deixa eu ver se eu subo então. Não. Deixa eu ver se eu subo aqui. Tá. Worker residential. Eu não posso ainda. E você, engenheiro? Moonshine, engineer residential. Workers. Ah, ok. Vamos fazer. Ah, aqui eu posso sim, pessoal. Eu vou fazer de um lado só. Na frente. Aqui. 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 E agora eu vou fazer mais casa, porque senão eu fico sem trabalhadores, né? Olha lá, vou colocar trabalhadores aqui. Vou colocar trabalhadores aqui. E vou colocar trabalhadores aqui. Senão eu fico sem. Aqui, lá é a casa dos ricos. E aqui é a casa dos. Olha lá. Sem trabalhadores, ó. Seis trabalhadores, ok. Já tô arrumando, tô arrumando trabalhador, para de reclamar. Aí aqui eu vou deixar uma rua de fora a fora, porque eu quero 2, 4, 5. Eu quero deixar um pedaço aqui, ó, pessoal. Eu quero fazer uma área de residencial no meio aqui, ó. Não, aqui ó, área de comércio no meio. E eu vou fazer área residencial aqui de novo. Aqui, aqui. E aqui. E é isso aí, ó. Vou pegar isso aqui. Eu tenho prospectos, eu tenho
trabalhadores menos 33. Esse aqui eu tenho. Esse aqui tem. Ok, tá, tá tranquilo. Tá saudável. Deixa eu fazer mais trabalhadores. Deixa eu fazer. Você tá fora da linha do trem. Por que eu não sei? Deixa eu fazer mais trabalhadores. Você. E você? Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Menos 11, menos 9, menos 6. Ainda não deu, menos 4. Come on, come on, come on. Menos 2. Deixa eu pegar você. 0. Trabalhadores. Tenho 77, 112, 170. Ok, então tá tranquilo. Available work, nothing. Então, tem que fazer mais aqui ainda, pessoal. Tem que fazer mais aqui, isso aqui. David Road, precisa de 100 de dinheiro e 1 tool. Quantos tools eu tenho? 15. Não vou fazer ainda, não. Porque não sei, né? Porque depois eu vou ter que arrumar rua de mão dupla, um monte de coisa. Engenheiros, eu preciso? Não. Toolmaker. Oh, toolmaker. Survey officer. Ok. Deixa eu fazer mais trabalhadores aqui. Ah, deixa eu fazer mais trabalhadores. Aqui. Porque aí. E vamos descer a rua de para fora. Olha lá, olha lá, olha lá. Pronto, ó. Aí sim. Ah, eu ganhei os cristais aqui, ó. Mais Sony aqui, ó. Geral aqui, ó. Prospector Quarter. Okay. Não, agora eu posso construir Prospector Quarter. E aqui eu vou construir isso aqui, pessoal. O que eu queria, ó. Olha lá, ó. Scrap Found in Mine. Isso só pode ser construído na mina, aparentemente. Olha lá. Quarter. Prospector Quarters. Deixa eu construir o prospecto porto aqui. Aqui. Ok. It's too small for I need room to at least 9 stacks. Ok. That's it? This room is too small to operate. É sério? Ô, gente, vamos cavar então, né? Eu preciso liberar espaço. Eu acho que eu construí um too many. Aqui, ó. Esse aqui tá perfeito. Esse aqui tá errado. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo destruir isso aqui, ó. Yes. Yes. Yeah. Ah, ok. Então... 3, 6... 9. Você é doido. Ok, 9. Beleza. Esse aqui é muito pequeno para o cara trabalhar. Eu vou construir o quarto dele aqui. Deixa eu... Não. Aqui. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Gold nugget, não tem gold nugget. Ok. 2, 4, 6, 8. Gente,
Gold Nuggets, né? Precisa de Gold Nuggets. Como é que eu acho Gold Nuggets? Gold Nuggets tem? Tem algum? Ah, tem aqui, ó. Tem aqui. Gente, vamos cavar aqui, ó. Vem cá, pessoal. Cava aqui. Um dos mineradores vazou? Cadê? Vou cavar aqui pra liberar também, né? Liberar aqui, tem o liberar espaço. Eu tava dando bobeira, eu posso limpar, ó. Posso limpar todo isso aqui, ó. Deixar limpo. Dirty, ó. Eu não preciso fazer isso assim, ó. Tava dando bobeira. Eu posso liberar a área inteira, ó. Deixa eu liberar. E posso cavar. Vamos cavar tudo. Vamos cavar tudo. Libera ele. Aqui, ó. Agora que eu entendi. A pá é que me dá acesso a cavar. Se eu tiver no minerador, não funciona. Vamos cavar aqui. E vamos fazer o negócio direito, né? Vamos fazer os quartos direito. Olha lá, eu posso cavar isso aqui, ó lá, posso cavar tudo isso aqui, ó. Que burro, hein? Que burro, ó. Porque senão ficava sem espaço, né, pessoal? Não dava. Olha lá, mas aí eu posso fazer de 9 em 9, olha lá, agora. Deixa eles cavar, deixa eles cavarem. Ó. Tem ouro, nuggets, tem tudo aqui, ferramentas. Tem um monte de coisa que eu posso cavar e tava dando bobeira. Ok, muito bom, muito bom. Aí eu vou poder reorganizar a minha base. Essa aqui tá perfeita, ó. E aqui eu posso cavar também, ó, todinho, ó. Fora, fora, ó. É isso aí, cava, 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 cava. Mine Shaft tá aqui. Não posso tirar isso aqui, ó. Eu não posso mover. Ah, eu posso sim, ó. Ok, isso eu vou deixar aqui. Train Arrive at the Station, mas eu não tenho nada pra comprar, vou deixar pra lá por enquanto, né, pessoal? Mas aqui agora eu vou poder mudar, ó. Ó, esse aqui eu vou poder mudar agora. Pega meu ouro, pega meu ouro. Pega meu ouro, pega meu ouro. Pega meu ouro, pega meu ouro. Pega meu ouro. Pega meu ouro. Pronto, aqui, ó. Agora eu posso mudar. Olha lá, ó. Vou fazer o quarto zelo aqui. Vou fazer um aqui, ó. Um, dois. Doido. Cadê? Limpa. Ah, não pode. Não é qualquer lugar que pode fazer, não. Olha lá, ó. Se tiver sujo, não pode fazer, não. É isso. Doido, limpa. Ele vai cair se eu cavar demais, né? Ok, deixa eu tirar isso aqui.
aqui, deixa eu deixar isso aqui, deixa lá. Esse pode cavar, ó. Eu vou deixar. Ô, pessoal, vai lá, tem já é dia. Deixa eu marcar aqui. Position block. Por quê? Não dá? Por quê? Olha lá. Não é qualquer lugar que pode marcar, não. Olha lá. O que é isso? Vai, vai. Quero ser também, quero ser. Pera. You should contribute to his mechanism so you don't have to rely on finding tools in the map. Ok. Farei isso depois, mas por enquanto eu preciso fazer isso aqui, doido. Infrastructure. Esse aqui primeiro. Olha lá, esse aqui. Por que esse aqui? Ah, é porque dá pra fazer lá, ó. Você aqui. Você. Pode quebrar. Você. Porta. Ah, não dá, ó. Não dá. Por que não dá, hein? Como é que eu limpo? Como é que eu limpo você? Como é que eu limpo você? Mechanic quarters. Bridge. Um pilar, será? Deixa eu fazer um pilar aqui. Eu acho que o pilar é que segura. Olha lá, o pilar é que segura, provavelmente. Isso mesmo, pessoal. O pilar é que segura. Se eu não me engano. Ó, o pilar segura e não deixa cair, ó. Ah, ok. Olha lá, eles vão limpando, ó. Olha que legal. Não é só cavar, não. Senão... Senão cai tudo. Olha lá que legal, olha que legal. Ó. Ó. Olha que legal. Agora vai, ó. Agora dá, ó. Tá limpo. Aqui ainda tá sujo. Aqui ainda tá sujo. Vamos limpar aqui. Olha lá. E agora vamos limpar o chão. Limpa aqui, limpa aqui. Limpa, limpa. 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 Sim, finalmente aprendi. Aprendi, pessoal, aprendi. É só colocar os pilares pra segurar o peso do teto. Senão ele vai arrebentar tudo, né? E o que faz sentido, eu só tava cavando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok.
Mais um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, dois, calma aqui. E você, doido? Você pode sair daí. Não. Você pode sair daí. Você pode sair daí. Você, eu vou colocar ali depois. Você pode cavar. Dirty. Você pode sair. Você, eu vou arrumar de novo. Eu não preciso de você aqui. Você pode cavar. Você tá ok? Você tá ok? Olha só que legal. Aí sim, ó. Agora sim. Mining quarters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Você vai ser ali. Você, eu vou cavar aqui. Você, eu vou cavar aqui. Olha que legal, já tá começando. Olha só, rubi. Eu tenho um bi também. Poxa, ok. Vou colocar uma estrutura aqui. Vou colocar. Eu tenho 2, 3. Você, eu vou colocar aqui, ó. Mais um mineiro. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Mineiro. Ah, minerador. Muito bom. Quantos mineiros que eu tenho? Tenho 4 minerador e tenho 2 prospector. Então eu preciso de mais um prospector. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Not enough resource. Gold nugget. Gold nugget. Pessoal, vamos cavar ouro, pessoal. Ouro. Ouro, gente, ouro. Ah, scrap eu não tenho, porque eu preciso de um prospector. Ok. Prospector. Ok. 99, 99, 3 prospector. 3 prospector. E vamos cavar. Não dá ainda? Eu tenho 3 prospector. Tool maker, ok. Doido, cadê? Ah, ele não chega ali, é porque... Dirty. E depois Dirty. Você, cava. Vem. E agora o prospector. Ah lá, agora ele pode cavar. Ah, finalmente! Finalmente!
muito bom, garoto. É isso aí. Deixa ele cavando, né? Deixa ele cavando, olha lá. Olha lá, ele vai cavando. Ok, beleza. Então é esse pessoal aqui, ó. Agora, vamos chegar aqui, ó. Vamos chegar aqui. Não, vamos chegar aqui, pessoal. Olha lá, já tá cavando. Bedrock eu não consigo cavar. Aqui eu não consigo acessar. Aqui tem um buraco. Talvez aqui eu não passo. Aqui eu não passo. Aqui eu não... Aqui eu passo. Aqui, pessoal. Dirt, dirt, dirt. Bedrock. Tools. Gold nugget. E aqui? Aí eu vou colocar um suporte aqui. Pessoal, cava aqui. Vou colocar um suporte aqui. Muito bom, para não cair. Ok. Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Cadê, cadê, cadê? Ok, vem cá, vem cá. Vem cá. Aqui eu posso pegar minha caixinha. Aqui eu tô quase atravessando, ó. Ó, aqui eu vou estar quase atravessando. Ali, ó. Porque deixa eu cavar aqui. Ah, bedrock, eu não consigo. Eu consigo, né? Olha lá, eu não consigo atravessar mesmo. Eu tenho que fazer uma ponte, pessoal. Ó. Tem que eventualmente fazer uma ponte ali, ó. Porque aqui é bedrock, bedrock, bedrock. Ou seja, eu não acesso mesmo. Sinceramente. Eu vou, ou então, tem que cortar isso aqui, ó, mas eu não consigo. Olha lá, sandstone, olha lá, eu não consigo. Pickaxe, cable drill, não é que tem. E aqui também, ó. Eu ainda não tenho acesso, porque aqui é bedrock, bedrock, bedrock. Ou seja, eu vou ter que fazer uma ponte eventualmente. These dois lockers, ok. Deixa eles cavando aqui. Deixa eles cavando aqui. Pra, eventualmente eu vou poder atravessar ali depois. Aqui não tem nada, basicamente. Aqui eu vou colocar. Aqui eu vou colocar um suporte. Pra não cair eventualmente. Ok. Vamos passar para a parte de cima. Eu tô precisando de coisa. O que está em demanda? 8, 7 com menos 5. O que eu preciso? Sandglass. Ok. Mas eu não tenho ainda. Pessoal, o que vocês estão querendo? Ah, mercado. Ok, entendi, entendi, entendi. Eu esqueci de fazer um mercado pro povo aqui, pessoal. Aí não vai, né? Marketplace. Olha lá, eu sabia. Eu sabia, eu sabia, eu sabia. Esse aqui já tem, né? Ok, vocês. Vocês vão mudar daí. E vocês vão ganhar um mercado aqui. Isso aí, isso aí. E vocês vão ganhar um mercado aqui. Yeah. Tá, que mais que vocês querem? Hã? Coal? Não, já tem coal. Ah, ok, tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Já estão felizes? Estão todos felizes? Estão todos felizes? Tem um saloon ali do outro lado. Será que eles estão querendo um saloon também? Ok. Vamos fazer o salão atrás do... O que é que eu tô precisando aqui? Survey Officer, Toolmaker, Saloon, Toolmaker, Scrap Found in Mine, Toolmaker. Ok. Vamos fazer um Toolmaker aqui. Ah, a mina é aqui, né? Vamos fazer aqui perto. Cadê o depósito? Ah, o depósito tá ali, ó. Depósito aqui, ok.
Tava. Mas já, ô pessoal, quem vocês estão reclamando? Nits, sério, pega com leva. Ah, não tem. Pô, mas é só fazer um que eles pedem outro, é incrível. Incrível. Gente. Ok. Como assim, pessoal? Tem carvão? Não tem carvão? Ah, é carvão que eu preciso, ok. Tá vendo? É só aumentar a cidade que aumenta a demanda. Carvão, quanto? 0,6. Ok, vou precisar comprar carvão. Eventualmente, então. Deixa eu ver. Trem aqui. Eu vou comprar carvão, pessoal. Vou comprar carvão. É 1.000 por carvão. Incrível. Deixa eu mudar isso aqui. 10. Não, não pode deixar isso aqui. Eu vou ter que cortar mais madeira. Isso é que eu vou precisar fazer. Deixa eu mudar isso aqui. Esse aqui ainda tá ok. Deixa eu ver aqui se eu acho mais floresta. Esse aqui ainda está ok. Esse aqui eu vou fazer um negócio de carvão aqui, porque esse aqui é só para fazer carvão mesmo. Esse aqui é só para carvão. Reforça. Ok, essa floresta era só para fazer carvão mesmo. Vamos ver se eu faço carvão aqui. Pessoal, tá feliz de novo? Tá feliz, né? Tá feliz, muito bom. Esse aqui é Toolmaker. Build a Pickaxe Maker. Cadê? Surveyor. Paved. Toolmaker. Toolmaker. Scrap Pound. Ok. Surveyor. Vou fazer um surveyor. Legal. E você, Dad? Faz o quê? Tá precisando o quê, Dad? De novo. These not satisfied. They also pay minor tax, which is your primary source of income. Residential generator, 20-25. Ah, workers. Eu preciso de workers. Eu preciso de trabalhadores. Ok. Ainda por esse above you can see. Ah, ok. Eu preciso de workers. Dinheiro eu tenho, hein? Gente, mas de novo! Numbers mean you don't have enough symbol in your file and they work slower. Como assim? Ok, work is not. Ok, precisa de mais gente, mais pessoal. Pessoal, tá na hora de matar a fome! Trabalhadores. Ok, vocês. Não dá pra ver nada aqui mesmo, tá? Sério? Sério? E aqui? Dá pra fazer aqui alguma coisa? Ok. Trabalhadores, eu tenho trabalhadores. Já estão satisfeitos. A árvore não dá pra fazer nada por enquanto. Ok. Eu acho que é isso aí, né, pessoal? Dá pra divertir bastante com o demo. Tem muita coisa pra fazer. E... divirtam-se, galera. Se inscreva no canal. Dá um likezinho. Essa é a segunda parte. E os meus bots estão insatisfeitos de novo. É só baixar um pouquinho que eles já estão... eu já fico insatisfeito. Se inscreva no canal, pessoal. Dá um likezinho. Sugestões, comentários. E até o próximo vídeo, pessoal. Até o próximo vídeo. Deixa eu virar aqui, pra nós vermos o que tá acontecendo. E fui! Divirtam-se! Fui!